Vamos tirar esse cesto. Eu fiz essa ferramenta aqui especial para tirar esses parafusos do cesto aqui. Olha lá, vai. Aqui quebrou a cruzeta, ó. Ó. Quebrou a cruzeta. Começou a danificar o tambor nessa parte preta. E esse aqui também danificou bastante. Essa risca preta aí é um buraco. Agora vamos trocar pela nova. Zero. Oi, Marquinhos, vamos ver se eu consigo gravar o vídeo para tirar aí. Tambor aqui pra gente. Pode ir. Vamos ver aí, vamos ver. Segura. Tanto tá sujo. Tá chamando de barriguinha? Vai quebrar. Acho que vai quebrar, certeza. Esqueci que vai quebrar esse parafuso. Esse parafuso vai quebrar. Ó, quebrou. Não aguenta. Quebrou o parafuso. Vamos ver se aqui a gente vai trocar, mas se fosse um caso de trocar só o cesto, de qualquer forma a gente já troca o parafuso pelo novo, né? Eu até acho bom quebrar, porque já resolve aqui já. Nesse caso aí é bom. Aí, ó, nesse caso aqui é bom. Quebrou. Quando a cruzeta tá nova, e tem que aproveitar. Tá nova aí é ruim. Você tem que substituir o parafuso e tal. Pegando aí, Marquinhos? Só o pedaço, só. Quebrou em 3 pedaços. Vamos colocar um novo aqui. Isso aí tudo graças a resíduo de amaciante concentrado, não diluído. Acumula na peça e vai consumindo ela toda. Sabão em pó também. Exatamente. Tudo isso vai contribuindo.